aí, galera? Aqui é o FB e trazendo mais um vídeo de Grand Chase para vocês. Então, pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar o lançamento do Vegas. Lembra dos personagens de AP como o Jill, o Zero, a Ray e o Lupus? Agora temos mais um personagem de AP. O Vegas, o Destruidor. Vamos lá, esse personagem é um pouco diferente, porque é que ele tem diversas habilidades, né? Como vocês estão vendo aqui, e embaixo elas são upadas. Algumas ativas e algumas runas passivas. Então vamos lá, as habilidades dele, basicamente eu vou colocar aqui, e elas têm um aprimoramento logo embaixo. É como se fosse, é tipo assim. A primeira coluna tem habilidades que custam uma barra de MP, a segunda custam duas e a terceira custa três. É como se ele tivesse vários skills, né, aprimorados. E ele tem algumas ativas aqui e basicamente umas passivas que melhoram o combo dele. Mas essa aí é uma parte que infelizmente ficou um pouco chata. E já que vocês vão entender, eu vou equipar aqui e passando aos poucos. Se vocês quiserem ler a descrição, vocês podem pausar o vídeo também. Coisas interessantes aqui nas runas, olha só. A sua chance de dano crítico diminui, porém o seu dano crítico aumenta. A Bite: ao acertar mais de 3 inimigos, você ganha um buff que aumenta o seu ataque, né, o seu dano. A Guimel: então toda vez que dá um dano crítico, você ganha um buff de recuperação de AP. E isso é um problema no Vegas, porque ele tem uma baixíssima recuperação de AP, infelizmente. Mas depois a gente fala sobre isso. Vamos ao próximo, o tipo B aqui. A Darlet: então ele diminui a recarga de especiais, mas as técnicas ela aumenta. A Ri: o dano das habilidades é aumentado, porém... também aumenta o tempo de recarga. Aumenta o dano, aumenta a recarga. E a Barbie: quando estiver menos de 30 de HP, você receberá um buff constante de regeneração de AP. Olha! Jain: então essa aqui aumenta o custo, mas diminui o condol. É bom para se você quer ficar estacando habilidade. Cat: é parecida com a do meio ali, do tipo B, que agora não vou lembrar o nome. E a Tete: ela diminui o custo e sacrifica HP. Aí é só usar uma poçãozinha. O mundo está cheio do seu tipinho. Menos um não fará falta. O mundo está cheio do seu tipinho. Menos um não fará falta. Bom, reconheceram a voz? Então vamos mostrar rapidamente aqui o Vegas, pessoal, sem perder tempo. Esse é o combo básico. Ele é tipo uma Ray, só que caster, que usa habilidades, né? Mago, alguma coisa desse tipo. E ele consegue dar esses dashes aqui, o dash no ar. Como eu falei, as habilidades da primeira coluna gastam o equivalente a uma barra de MP. Então tá aí, demonstrativo de algumas habilidades. E ele tem habilidades focadas em distorções, né, dimensionais. E olha a parte chata, galera. As ativas dele, que são esses golpes, elas têm condol. Então fica meio chato combar com Vegas. Antes não tinha, né? Olha lá. A dois pra frente, pra cima durante o combo e pra trás durante o combo. Dois pra frente e pra baixo. E esse dois pra trás e... Então, pessoal, vamos mostrar aqui rapidamente as ativas dele. São aquelas habilidades que você aperta e ele usa, né? A fenda dimensional, a barreira prismática e o enterrar. Vamos lá, vamos usar rapidinho aqui para vocês entenderem. A barreira aí, ó. Ela impede que você seja atacado. Enterrar. Esse aqui é tipo uma trap, olha lá, ó. Deixa eu mover a hold aqui, ó, e fica deixando inimigo. E é a mais versátil que a fenda dimensional, olha lá, ó. Como ele lida com distorções dimensionais. Aí toda vez que você aperta a habilidade, ele
ele suga de volta pra fenda. Então isso aí é excelente pra você juntar os inimigos pra galera da sala matar. Então o Vegas, ele é tipo um Rona nessa parte. Bom, pessoal, como eu falei, a primeira coluna aqui, a primeira linha, quer dizer, elas são de habilidades de uma barra. Agora vamos à habilidade de duas barras. O escudo negro tá meio bugado, mas ele aumenta sua recuperação de AP, mas gasta muito, nem tá compensando. E essa habilidade aqui é muito louca. Agora, pessoal, rapidamente, as habilidades de terceira, podemos dizer assim. A distorção você pode controlar e ela explode. É muito boa. É tipo aquele da Mario. Esfera de energia mais versátil, ela acerta em linha reta. Esse aqui explode em quem acertar. O Zona Nula diminui, eu acho que em 18% o dano recebido. Algo desse tipo. E esse golpe aqui, super maneiro. E aproveitando aqui pra finalizar o quarto skill, sem enrolação. E pessoal, olha só, estamos em Trivia e tem algumas fases bem interessantes, ó, Habitar dos Golems, Túmulo do Golem Antigo, Floresta Sombria, Território de Caça e entre outros aqui numa Trivia. O Vigas é o mesmo esquema da Idel, ele tem um continente próprio, então vamos lá sem enrolação. Da mesma forma que eu fiz com o Edel, eu acho que eu vou rushar um pouco essas fases para não perder muito tempo, beleza? E se esse vídeo der duas partes, vocês já sabem por quê. Tem muita fase e eu tenho que passar no normal, difícil e muito difícil, beleza? Então vamos lá, sem enrolação. É por isso que eu tô rushando o vídeo. As trevas. Bom, mesmo esquema. Talvez eu deixe as falas ou não, porque eu tenho muita fase para mostrar. E é por isso que eu rushei o Vegas, pessoal, porque como ele é o mesmo esquema da Edel, tem habilidades que ele vai te ensinar durante essas fases. Então, se você quer aprender a jogar com ele, você pode simplesmente startar, criar o personagem, startar, e o próprio jogo vai te ensinar a jogar com ele. Aqui, ó. Lá no praticar o condor era mais alto, aqui no aqui na fase nem tão. E eu até que achei interessante, porque aí, ó, eu destruí aqui, ó. E nessa época a Cog tava tentando fazer fases um pouco não lineares, né? Você dá uma verticalidade pra fase, dá umas coisas a mais. Olha lá, ó, tem uma parede me impedindo, eu tenho que quebrar. Então, esse continente até que foi interessante nesse sentido. A Cog tava tentando mudar aquele estilo de fases padrão. Bastante desse skill, porque ele, além de dar um pequeno dano, ele explode depois. E vamos lá, pessoal, sem enrolação, matar o chefe aqui. Como eu falei, eu tô cortando a fase direto pra ir pro chefe, né? Então vocês só vão ver uma vez, mas eu tô passando cada fase 3 vezes. Olha só, ele comba, que é uma beleza ali. Aí, ó, isso que é interessante desse skill, ele explode depois, tem como finalizar o inimigo. Vem cá, vem cá. Tô deixando ele atacar um pouquinho pra ver os golpes dele, né? Aí, matei. E vamos lá, sem enrolação, galera, vamos pra próxima fase. Ah, pessoal,
Só uma dica, quando você estiver upando boneco pequeno, quando você estiver upando boneco novo, sempre dá uma farmada lá em Harkion, até uns 16, de 8 mil a 16 mil pontos, você ganha esse anel angelical aqui, ó. E esse anel angelical, o que que ele faz? Eu não sei se eu já dei essa dica antes, mas aqui, você consegue abrir, deixar as caixas de Harkion para abrir depois. E ele dá 50% de XP a mais para você no final da fase. Então é interessante para esses bonecos novos que você for criando, você farmar um Harkion antes para ter um bônus de 50% de XP, beleza? É mais uma dica do FB aí para vocês. Vamos aqui direto no túmulo do Golem Antigo. E olha, da hora o chefe da fase, né? As trevas estão chegando. Vamos matar mais golems aqui. Opa, tem que tomar cuidado, não estou acostumado direito com Veigas. E sim, pessoal, o Veigas, por enquanto, ele só tem uma classe. Mas vocês perceberam que ele tem bastante skill, né? Isso que faz ele se tornar um bom personagem. O chato é a recuperação dele de AP, que tá meio fraca. Então, por enquanto, essas poçãozinhas de MP ajudam um pouco na recuperação dele. Mas quando você ficar forte, quase não tem poção de MP para você usar com esses bonecos, né? Aí a situação fica mais complicada mesmo. E falando sobre o Grand Chase mesmo, depois, o último personagem que falta ser lançado é o Uno. Só que ele é um personagem de MP. E quando ele for lançado, eu trago pra vocês. Olha esses fantasminhas, que engraçadinho. O interessante deles é que toda vez que eu mato, ó, vem uma bolinha roxa, eu acho que ela aumenta o meu AP. Será que é isso? E vem uma das partes mais chatas dessa fase, galera. Olha só. Então, se eu estiver acelerando o vídeo ou cortar essa parte, você já entende. Ó, a malebolência que eu tenho que fazer. Não! Vamos lá, pessoal, agora dessa vez já, minha quinta tentativa, ele fica pulando aí, ó, parece um trampolim. Vamos, ei, cuidado. Ai, droga, eu apertei muito rápido. É que eu tô dando uns toquinhos, galera, aí se eu dou um toquinho muito rápido, ele dá o dois pra frente. Ah, tá bom, eu vou nesse aqui, então. Esse aqui tá retão. O quê? Vai pra direita? Droga! Aê, consegui, finalmente! Eu tentei 5 vezes, galera, e eu tava caindo direto. Por isso que eu disse lá atrás que eles estavam tentando fazer fases não tão lineares, entendeu? Fases com algumas coisas diferenciadas, pra ver se dá uma mudada no game, né? Que pena que essas fases aqui é só no começo, depois você joga as fases comuns do jogo mesmo. Cadê o chefe? Já dá pra ter um chefe aqui? Brau! Nossa, o bicho de show apareceu do nada. Nossa, que da hora, hein? Gostei bastante do design desse boss, galera. Olha! Parece um dragão de ossos. Me lembra um dragãozinho do... Ó, ótima thumbnail, hein? Me lembra um dragãozinho do Warcraft 3 ainda. Quando você jogava com um dead. Quem lembra disso? Nossa, bons tempos, hein? Aqueles dragãozinhos que cuspia gelo. Que você criava nas construções do Undead.
pegava uns 4, 5, destruía qualquer... destruía qualquer base humana, qualquer base de orc do jogo. E eles eram muito apelões. Aê, matei! Nossa, eu gostei bastante, cara, desse chefe. Que pena que ele foi fraco. Bom, pessoal, aqui, ó, só pra mostrar pra vocês, ó, o visual novo. Antes que eu esqueça, né, porque tem algumas coisinhas pra mostrar. E tem um outro visual aqui também de praia, ó. É, eu acho que é o amanhecer, o entardecer, alguma coisa desse tipo. É dois visuais de praia aí. Visual masculino também, ó. O Azim fica todo paloso, ainda com uma tatuagenzinha. E esse aqui, que é mais pro estilo marinheiro, né, ó. Fica muito bacana também. Fica a dica aí pra vocês. Bom, o Vegas também não fica de fora. Olha lá, ó, os SRs que lançaram com o personagem. Aí, ó, temos o Hexion, que é muito da hora. O Siriot fica legal nele, né? O Keter, nada a ver, né? Porque ele é um personagem da escuridão. Notogram, interessante. E a Kiara também, olha lá. E, bom, pessoal, vamos lá pra Floresta Sombria, né? Bom, terminei aqui o túmulo do Golem Antigo, que nada a ver, né? Porque tem um dragão, ou um Ivor, né? Esquelético. E vamos para a Floresta Sombria. Vou criar aqui uma sala. E já sabe, mesmo esquema, eu vou rushar elas. As trevas estão chegando. Nossa, olha, tem uns lizards, né? Uns homens largatos. Olha que maneiro, cara. Lizard Man. Bom, pelo menos os bichinhos novos aí no Grand Chase, finalmente. Se bem que não é novo, porque o vídeo já tinha sido lançado, né? Mas é que tem muita gente que não jogou até o fim da vida do Grand Chase. Então tem gente que não nem conhece o Vegas e nem conhece o Uno. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo, tanto pro pessoal que conhece, quanto pro pessoal que desistiu antes do lançamento. Vamos lá, matando todo mundo aqui. Ó, tem uma parte aqui de armadilha. Tô fugindo aqui dos bichos. Ah, era pra me deixar passar. Eu acho que eu tenho que matar ele. Destruidor. Agora tem um largatão aqui. Mais uma historinha pra vocês aí. E agora eu vou matar esse largatão bolado aí. Nossa, ele dá até uma investida. Ele se esconde, olha que interessante. Até agora não achei ele. Vamos soltar alguns skills nele. Ele se escondeu de novo. A gente tem que achá-lo e finalizá-lo.
Eita aí, voltou. Vamos soltar a skill nele pra finalizá-lo. E é isso, terminamos mais um chefe. Já tem um tempinho ótimo de vídeo e ainda faltam algumas fases, então ficamos por aqui, beleza? Então é isso, espero que tenham gostado de mais esse episódio de Grand Chase. Não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo nas redes sociais e ativar o sininho, beleza? Obrigadão a todos que assistiram por aqui e nos vemos na próxima. Falou!